Para mim, eu tive muito orgulho, cara. Já fazem quase 16 anos que eu estou aqui e para mim é uma honra enorme poder estar vestindo essa camisa e desfrutar com esses meninos que têm uma qualidade incrível. Pô, cara, acho que falando primeiramente dos dois jogos, acho que é estar concentrado, é estar focado, dar o meu máximo, igual eu sempre procurei fazer nos treinos, nos jogos. Já isso é um cara muito querido, cara que eu tenho respeito, uma admiração, um carinho muito grande por tudo que ele fez por mim, por tudo que juntos a gente pôde evoluir também. É um cara que é espelho para mim, acho que não só para mim, como para todos aqui. Tenho um carinho imenso por ele, acho que gratidão também resume o que eu sinto por ele. E, cara, acho que nada diferente, procurar trabalhar, procurar estar concentrado e evoluir e melhorar todos os dias. Cara, acho que foco total, todo mundo está concentrado, todo mundo fez uma excelente preparação e juntos vamos em busca desse resultado positivo aí. Inscreva-se na FAM com a nota do Enem e garanta a bolsa de até 100%. Vem pra FAM, aqui o foco é você. Atenção palmeirense, a TV Palmeiras Plus chegou. A nova plataforma de vídeo do Verdão.